Eu tenho o prazer de me dirigir a vocês porque eu conheço o que é um conselho. Eu participo de dois conselhos nas minhas profissões. Agora não tem um conselho de deputados. Nós fazemos tudo aquilo que a gente quer. Agora imagina você que é um profissional, que você estudou engenharia. Se você vê que uma obra é feita sem engenheiro, que um engenheiro não está fazendo o seu dever, quem vai fiscalizar? A prefeitura? O Estado? A União? Não, pessoal, tem que existir um conselho não como fiscal, mas tem que existir um conselho como aquele que já a própria palavra diz, que aconselhe fazer a coisa certa. Por isso, pessoal, eu recebi aqui hoje a visita do CREA, do meu estado, do Rio Grande do Sul, e eu tomei conhecimento como deputado novo da PEC 108 e do 1040. E sim, eu digo a vocês que é necessário a existência dos conselhos, porque eles não são um órgão fiscalizador, mas eles são aquilo que melhor pode fazer a regulação de serviço até na proteção de vocês. Obrigado por me escutarem, sou muito incisivo na minha colocação, porque eu entendo daquilo que é certo e acho que o conselho, a sua manutenção é a coisa certa. Prazer conversar com vocês.